Capa D. Entrando agora nos cinco primeiros, em quinto lugar, os H-Zólio. Em quarto lugar, o Vírus Kart. Aproximamos agora da reta final e a pedir às três equipas do pódio que se mantivessem no palco depois para a fotografia final. Em terceiro lugar, os NKT Transitex. Oh, Rita, liga já. Tá? Tá pescando? Ah, tá. Som, vai lá, atenção. Vai chamar. Em segundo lugar, o Speedy Kart 2. Eu fico aqui embaixo. E por fim, os grandes vencedores da edição 2014 das 12 horas de karts de Almarim, os Racing Aces by Inter Jesse. Vocês foram um espetáculo. Parabéns, pá. Excelente.
Boa prova! Vocês andaram parabéns! E agora? E agora? Parabéns! Bora. Deixa-me só passar. Espera aí, só um bocadinho. Vá, parabéns. Vá, grande prova.